Sebrae, especialistas em pequenos negócios, apresenta. Desde criança, né? Na verdade, ela gosta muito de animal em geral, né? Porque ela virou até vegetariana por causa dos animais e tudo mais. Eu nunca me preocupei muito com a Jéssica na escola, problema de estudo. Ela sempre fazia tudo sozinha. É, ela tá sempre rindo, tá sempre feliz. Ela é muito delicadinha com tudo. Eu gosto de muita coisa que é geek. Quase todo final de semana a gente vai ao cinema assistir algum filme. E quadrinho, enfim, animação, essas coisas, game, filme. São três coisas que eu amo, né? Fazer o que eu faço, meu namorado e... meus gatos, meus animais em geral, mas nem sempre dá pra juntar os três, né? E eu tenho um cachorro também e uma hamster. Vive todo mundo bem em casa, eu juro. Vai pra faculdade, da faculdade vai pro trabalho, chega em casa assim umas 9, 9:30 da noite. Sai de casa assim, o quê? 8:30, né? Pra ir pra faculdade. Ela trabalha num pet shop, então ela tem contato com o animal todo dia. Eu sempre gostei muito de animação, stop motion, e eu ficava muito encantada da forma que faziam aquilo. E uns 3 anos atrás eu comecei a fazer brincando em casa, assim, com massinha de modelar de criança. Daí eu vi, não é difícil fazer isso. E aí eu pulei pro biscuit pra dar pra ficar mais refinado, porque massinha meio derrete, enfim. Desde o colégio que ela gostava de fazer isso, entendeu? Aí foi fazendo. Aí um dia a tia do Rafael falou assim, Jéssica, por que você não faz um curso para se especializar mais, né? Comecei a fazer para vender, porque as pessoas passaram a gostar. Difícil dar o preço certo, porque eu sempre acho que ou não é suficiente ou tá caro demais, e enfim, eu nunca sei. O Rafa, no início, ele que analisava essas coisas e calculava o preço pra mim. Se for uma peça pequena, mas tem muito detalhe, é um valor. Se for uma peça grande e simples, pode ser quase o mesmo valor de uma pequena detalhada. Isso varia muito. Os personagens que eu faço, né? Alguns eu criei, mas eu criei versões minhas de personagens que já existem. O que ela retrata, além de compor com o universo de animação que ela conhece, ela traz um pouco da própria vida, né? Quando tem uma encomenda grande, ela... praticamente parece que ela nem foi lá pra casa. Ela tá lá em casa, só que trabalhando o tempo todo. Sábado pra domingo, virando a noite. Se sair uma coisinha, uma rachadura, seja o que for,
que eu não gostei, eu jogo fora. Sim, só, é. Por exemplo, uma encomenda que tem 50 miniaturas. E, 10 é. Saíram estranhas, ela vai jogar fora as 10 e fazer outras 10 que fiquem perfeitas. Porque, então. É, porque eu faço questão de que, sabe, já que é pra fazer um monte, vão sair todos bem feitos, assim. A partir disso, eu decidi entrar para a faculdade de escultura. E eu trabalhei como monitor durante, assim, os últimos períodos na faculdade. Pude ajudar ela a entender um pouco mais de desenho e a incrementar essa técnica no trabalho dela, que, apesar de lidar com escultura, vem necessitando cada vez mais de um desenho, né, como planejamento. Assim, então, academicamente falando, ela precisa de formação gráfica para entender do 3D. Então, mesmo que ela esboce alguma coisa com biscuit, ela ainda precisa trabalhar o suporte do 2D, né, com o desenho, com grafite e tal. Então, a gente está no Parque Lage e há muito tempo eu queria estudar aqui. Antes de eu entrar para a faculdade, eu queria estudar aqui para fazer uma fundamentação. Aí, depois que eu entrei para a faculdade, no segundo semestre, eu me inscrevi, fui chamada e fiquei muito feliz, porque é um complemento, sabe, da faculdade. Porque é um ambiente diferente, eu acho que aqui eu tenho mais contato com um artista, coisa que na faculdade eu não tenho, lá é mais academia, enfim, tradicional e aula, ok. Eu acho que ela não vai abandonar o biscuit, talvez ela continue fazendo sempre, mas nada impede dela seguir por outros caminhos e tentar outras técnicas também de escultura ou até pintura, que ela é muito boa desenhando e tudo mais, então acho que nada impede ela de expandir os horizontes no meio artístico. Ela já fez bastante trabalhos, assim, encomendas, assim, para festa dos biscuits que ela faz, né? As colegas, amigas, pessoas conhecidas encomendam para ela, mas ainda não é o suficiente, entendeu? Então, por isso que ela quer mais trabalhar na área que ela está estudando, para ter mais tempo de se dedicar, fazer mais coisas, aprender mais, para poder vender mais, né, o que ela está aprendendo a fazer. O forte, o que tem de peculiar no trabalho dela, não é só o caráter, né, de animação ou de retratar personagens muito bem até, né? Mas do humor que ela passa, assim, do bom humor, da alegria que os trabalhos, os biscuits dela passam, né? Acho que empreender é isso, é você, do nada, conseguir criar alguma coisa e ganhar com isso. É a minha maior ferramenta. Eu posso... Acho que não existe nada que eu possa comprar que trabalhe melhor do que as minhas mãos, assim, na hora de modelar. Não tem ferramenta certa, mas a melhor ferramenta que eu tenho tá aqui, já faz parte de mim. Uma parceria Sebrae, especialistas em pequenos negócios.